Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bom dia para você que está aqui no santuário conosco nessa manhã de sexta-feira. Bom dia para você que está em casa e vai rezar conosco também através da televisão, através das redes sociais. É bom estarmos na casa da Mãe e é melhor ainda sermos irmãos e irmãs. Esse é o apelo que a campanha da fraternidade desse ano nos faz. Somos todos irmãos e irmãs, por isso não temos inimigos, porque somos da mesma família, uma família abençoada, uma família agraciada, uma família que quer viver a amizade social. Amizade social é se preocupar com o outro, é estar sempre à disposição para acudi-lo nas suas necessidades. Queridos irmãos e irmãs, bem-vindos mais uma vez. E nesta manhã nós queremos colocar você aqui no altar do Santuário Nacional. Queremos colocar você bem pertinho do coração de Jesus, para que o amor possa contagiar a sua vida. Rezamos pelas suas intenções, de modo especial, rezamos pela família dos devotos, que é a grande família missionária do Santuário Nacional. Rezamos pelos idosos, os doentes, rezamos também por aqueles que estão sendo vitimados com as chuvas, as enchentes, os desbarrancamentos. Queremos colocar todas as pessoas também no coração de Deus. E ainda rezamos por aqueles que pediram as nossas orações aqui ao lado do altar, pertinho do nosso ambão. Nós temos uma taça com muitas intenções. São muitas as pessoas que querem as nossas orações. Então vamos juntar os nossos corações, as nossas vozes, e unidos como irmãos e irmãs, cantemos, iniciando a Santa Missa. Volta, meu povo, ao teu Senhor, e exultará teu coração. Ele será teu condutor, tua esperança de salvação, tua esperança de salvação. Se confessas teu pecado, ele é justo e compassivo, cantarás purificado os louvores do Deus vivo. Volta, meu povo, ao teu Senhor, e exultará teu coração. Ele será teu condutor, tua esperança de salvação. Livrai-me, Senhor, das minhas aflições, vede minha pequenez e minha fadiga, e perdoai todos os meus pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, Redentor da humanidade, o amor do Pai, que o torna presente no meio de nós através do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No canto que nós cantamos, nós pedimos a Deus a graça da conversão. Volta, meu povo! E agora nós colocamos então
diante de Deus, na presença dos irmãos e irmãs aqui reunidos, o nosso desejo de viver bem essa quaresma, o nosso arrependimento do mal que fizemos, do bem que deixamos de fazer, o nosso desejo de ressuscitarmos, de vivermos a vida nova que a Páscoa nos traz. Por isso eu convido você agora a rezar aquela oração tão bonita que nós rezamos, dizendo tudo isso que eu acabei de dizer agora. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Os arrependidos, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Agora nós cantamos pedindo esse perdão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei-nos, Senhor, que vossos fiéis se preparem dignamente para a festa da Páscoa, de modo que a mortificação corporal que assumimos traga fruto e renove o nosso espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim fala o Senhor: se o ímpio se arrepender de todos os pecados cometidos e guardar todas as minhas leis e praticar o direito e a justiça, viverá com certeza e não morrerá. Nenhum dos pecados que cometeu será lembrado contra ele. Viverá por causa da justiça que praticou. Será que eu tenho prazer na morte do ímpio? Oráculo do Senhor Deus. Não desejo, antes, que mude de conduta e viva. Mas, se o justo se desviar de sua justiça e praticar o mal, imitando todas as práticas detestáveis feitas pelo ímpio, poderá fazer isso e viver? Da justiça que ele praticou, nada mais será lembrado, por causa da infidelidade e do pecado que cometeu. Por causa disso, morrerá. Mas vós andais dizendo: a conduta do Senhor não é correta. Ouvi, voz da casa de Israel: é a minha conduta que não é correta, ou antes é a vossa conduta que não é correta? Quando um justo se desvia da justiça, pratica o mal e morre, é por causa do mal praticado que ele morre. Quando um ímpio se arrepende da maldade que praticou e observa o direito e a justiça, conserva a própria vida. Arrepende-se de todos os seus pecados, com certeza viverá
não morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Das profundezas eu clamo a vós, Senhor, escutai minha voz. Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de substituir? Mas em vós se encontra o perdão, e eu vos temo e em vós espero. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? No Senhor ponho a minha esperança e espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor mais que o vigia pela aurora. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Espere, Israel, pelo Senhor mais que o vigia pela aurora, pois no Senhor se encontra toda graça e copiosa redenção. Ele vem libertar a Israel de toda a sua culpa. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: se a vossa justiça não for maior que a justiça dos mestres das leis e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encoleriza com seu irmão será réu em juízo.
Quem disser a seu irmão patife, será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo, será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar, e ali te lembrares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a tua oferta ali, diante do altar, e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com o teu adversário enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz, o juiz te entregará ao oficial de justiça, e tu serás jogado na prisão. Em verdade, eu vos digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, aqui no santuário, aí na sua casa, rezando conosco nessa manhã de sexta-feira da quaresma, um tempo especial de conversão. Cantamos esse canto na preparação da nossa missa. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Deus é tão paciente conosco que Ele sempre espera que nós mudemos o nosso comportamento, que nós sejamos mais justos, mais fraternos, mais irmãos, como nos diz a campanha da fraternidade desse ano. Vós sois todos irmãos e irmãs. Por isso, é preciso que estejamos atentos àqueles gestos, àquelas atitudes, àquelas decisões que nós tomamos, fazemos e acabam por prejudicar as pessoas. E nesse sentido, a palavra de Deus de hoje nos ajuda a reforçar esse nosso objetivo de fé. No Evangelho, Jesus nos convida a reconciliar com os irmãos antes de fazermos a nossa oferta. Interessante. Reconciliar é mais importante do que rezar, segundo o Evangelho de hoje. Por quê? Porque quando a gente reconcilia, nós estamos reatando aquilo que foi desfeito. Nós estamos restaurando aquilo que foi quebrado. É tudo o que Deus quer. Na primeira leitura, através do profeta Ezequiel, Deus deixa muito bem claro para nós essa sua intenção, esse seu desejo, esse seu querer. O povo de Israel estava escravo. A vida de escravidão é dura, a vida de escravidão é a total falta de liberdade. E para ser humano nós precisamos ser livres, senão nós não conseguimos ser humanos. Mas a primeira leitura nos fala de um povo preso, um povo que estava escravo. E um povo que estava agoniado, pensando assim: Deus me abandonou. Estamos pagando pelo pecado que cometemos, ou pelo pecado dos nossos pais. O profeta então, para animar esse povo, ele diz: Deus não age assim. O que Deus quer é a conversão. Por isso, se o ímpio se arrepender de todos os pecados cometidos e guardar todas as minhas leis e praticar o direito e a justiça, viverá com certeza e não morrerá. O que Deus quer não é a morte do pecador. Pelo contrário, Deus quer que ele se converta, que ele viva.
Agora, o contrário também é verdade. Se o justo se desviar do seu caminho e começar a praticar a injustiça, a começar a maltratar os seus irmãos, ele vai se perder. Então, meu irmão, minha irmã, o que o profeta quer dizer para nós é que Deus respeita as nossas escolhas. É claro que Ele gostaria que todos nós estivéssemos praticando a justiça, vivendo a amizade social, como nos pede a campanha da fraternidade desse ano, que todos nós fôssemos pessoas do bem. Mas tem alguns que não querem. Então, Deus não vai mudar o querer dessa pessoa, mas Ele gostaria que essa pessoa mudasse. E uma pergunta na primeira leitura, muito interessante. O povo pensa que Deus não está agindo corretamente com ele, está sendo injusto com ele. E Deus então pergunta: é a minha conduta que não é correta? Ou antes, é a vossa conduta que não está correta? É Deus que está sendo injusto? Ou sou eu que não estou praticando a justiça? E no Evangelho, nós vimos então Jesus dizendo que a nossa justiça, o que é a justiça? É a prática do bem. A justiça é praticar o bem, é fazer a caridade. Essa é a justiça. Se a nossa justiça não for melhor do que aquela que os fariseus, os mestres da lei, praticavam no tempo de Jesus, nós vamos ficar fora do reino de Deus. Nós não vamos para o céu, não. É isso que Jesus está dizendo. Mas por quê? Porque aquela gente praticava a justiça para aparecer. Era para os outros ver, para sair na fotografia só, para todo mundo pensar bem deles. E Jesus então manda a gente: olha, desça lá no fundo da sua alma, no seu coração, e pratique a justiça, não com essa intenção, mas com a intenção de fato de ser irmão e ser irmã. E ele então dá um exemplo: olha, foi dito para vocês, não matarás, pois eu digo para vocês que aqueles que odiarem o seu irmão, que chamar o seu irmão de patife ou de tolo, vai ser castigado por isso. Não por Deus, mas pela justiça da terra. E aí então vem o convite para a conversão. Se você vai rezar e lembra que o seu irmão tem alguma coisa contra você, então vai lá, reconcilia com ele, faz as pazes, volte a ser irmão. E aí sim você vai poder rezar direitinho, fazer a sua oferta, e Deus vai recebê-la com alegria. Então, meus irmãos e irmãs, ao redor do altar, como nos sugere o cartaz da campanha da fraternidade desse ano, onde os irmãos e irmãs estão ao redor da mesa, onde nós nos encontramos como família para nos alimentar, agora nós vamos colocar diante de Deus os nossos pedidos, ficando de pé e respondendo a cada pedido que for feito assim: Pai Santo, dai-nos a paz. Fazei de nós instrumentos de vosso reino e guardai-nos todos em vossa bondade. Pai Santo, dai-nos a paz.
Fazei com que as comunidades vivam com alegria e compromisso o Evangelho de vosso Filho. Pai Santo, dai-nos a paz. Fazei reinar no meio da sociedade atitudes de paz e de respeito à vida, de reconciliação e de perdão. Pai Santo, dai-nos a paz. Fazei-nos todos progredir em cada dia na verdade do Evangelho de Jesus e nos libertarmos. Pai Santo, dai-nos a paz. Senhor nosso Deus e Pai, guiai-nos nesta vida sob a luz do vosso Santo Espírito e não permitais que nos desviemos do vosso amor e de Jesus, o vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Podem assentar-se. Vamos agora preparar o altar para a segunda parte da missa com o ofertório. Com o pão e o vinho, nós ofertamos a vida e a missão que trouxemos para esta celebração. Quem está aqui na igreja pode fazer a sua oferta nos cofres que estão nos corredores, e você que está em casa, no trabalho, onde quer que esteja nos acompanhando e rezando conosco, também pode fazer a sua oferta através do QR Code que está aparecendo na tela do seu televisor. Se preferir, ligue para nós, 0300 210 1210, porque se a gente chega até você, é porque você cuida da gente. Deus lhe pague pela sua generosidade. Cantemos. Canto número 15 do folheto. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Buscando a ressurreição em Jesus, rezemos, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Acolhei, Senhor, com bondade esses dons para o sacrifício que nos reconcilia convosco, e no vosso grande amor, dai-nos de novo a salvação, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e digno. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela nós, pecadores, moderemos nossos excessos e, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós os glorificamos com um hino de louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo,
O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomando o cálice em suas mãos e dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com Dom Orlando, nosso bispo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Rezamos de modo especial por aqueles que estão sendo vitimados com as chuvas, enchentes e outras intempéries. Também aqueles que estão sendo vítimas das guerras, aqueles que estão sendo vítimas da violência, do ódio. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, que é Mãe de Deus, com São José, o seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo vos viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres de todo o pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-nos, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem come a minha carne permanece em mim e eu nele, diz Jesus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Enquanto nós comungamos, cantemos juntos o canto número 25. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai e também ama o teu irmão. Agora vai e também ama o teu irmão. Eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Já não somos servos, mas os teus amigos. À tua mesa nos sentamos para comermos deste pão. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Que nossa amizade se estenda a todos, pois o Cristo nos ensina que o amor é dom total. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Na Quaresma, no Brasil, nós realizamos a campanha da fraternidade, uma oração própria para esse momento. Nós agora rezamos e você acompanha no seu coração. Deus Pai,
Vós criastes todos os seres humanos com a mesma dignidade. Vós os resgatastes pela vida, morte e ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo e os tornastes filhos e filhas santificados no Espírito. Ajudai-nos nesta quaresma a compreender o valor da amizade social e a viver a beleza da fraternidade humana aberta a todos, para além dos nossos gostos, afetos e preferências, num caminho de verdadeira penitência e conversão. Inspirai-nos um renovado compromisso batismal com a construção de um mundo novo, de diálogo, justiça, igualdade e paz, conforme a boa nova do Evangelho. Ensinai-nos a construir uma sociedade solidária, sem exclusão, indiferença, violência e guerras. E que Maria, vossa serva e nossa mãe, nos eduque para fazermos a vossa santa vontade. Amém. Amém. Oremos. Senhor, este sacramento da Santa Ceia nos restaure, para que, purificados da antiga culpa, sejamos admitidos na comunhão do mistério da salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora nós vamos nos dirigir a São José. A imagem dele está aqui, pertinho do altar central, ao lado do cartaz da campanha da fraternidade. O homem bom, o homem amigo, o homem justo, cantando. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós nesse santuário nós queremos nos dirigir, lembrando que Deus confiou o seu Filho. Em vós, Maria depositou a sua confiança e convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçada de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando estiver ameaçada. E com a vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Voltando-nos para Nossa Senhora, a sua imagem no seu oratório aqui no Santuário de Aparecida, estendendo a nossa mão a ela, façamos a nossa consagração. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente.
e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Como filho e propriedade vossa. Amém. Pedindo a bênção de Nossa Senhora para nós que aqui estamos, para os homens do terço que nesse final de semana tem a sua romaria aqui em Aparecida, pedindo as bênçãos de Deus para todos os telespectadores, ouvintes, internautas que rezaram conosco e para aqueles que estão vivendo momentos de aflição, de agonia, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Antes da bênção final da missa, eu vou dar a bênção dos objetos. Quem tem objeto para benzer? E depois do final da missa, você se dirija aqui próximo ao altar para receber a água benta. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus nosso Pai, que sois o Criador de todas as coisas e que pela encarnação do vosso Filho reconstituíste a dignidade de todas as criaturas, dignai-vos a abençoar estas lembranças que os romeiros levam de Aparecida como recordação da sua viagem à casa da mãe. Abençoai as bíblias e os terços, as imagens e as medalhas, a água e as velas e todos os objetos para que se tornem um sinal da vossa bênção e da vossa graça para todos que as usarem com fé e em espírito de devoção. Abençoai também os motoristas, os veículos através dos documentos e das chaves aqui trazidos, abençoai os seus passageiros para que sempre levem a bom termo todas as viagens que fizerem e tenham Jesus, o vosso Filho Redentor, como companheiro. Abençoai, guardai e protegei a família de todos que usarem desses objetos com fé e oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. As confissões iniciam às 8 horas. Se você deseja confessar para preparar a festa da Páscoa, a partir das 8 até às 11 da manhã aqui no santuário. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São José e da Virgem Maria, Senhora Aparecida, nossa Mãe, Rainha e Padroeira, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pela sua presença aqui no santuário. Obrigado a você que rezou conosco, em casa, no trabalho, à distância. Deus abençoe, um bom dia. Sejam bem-vindos vocês que estão conosco em Aparecida. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Cantando a Virgem Maria. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, a
Senhora Aparecida.